Muito, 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 muito bom dia, abençoados! Cheguei! Bora arrepiar! Pensa na caloria que tá a quentura, velho! Tá quente, velho! 7h25 da manhã, bora iniciar os trabalhos. Aqui eu apresento para vocês um trabalho como qualquer outro trabalho, aonde muitos de vocês não enxergam isso, por causa que existe muito preconceito. Preconceito da sua parte, preconceito das partes das pessoas da rua, preconceito com as pessoas da sua família que tem, com os vendedores de rua. Mas se você está desempregado, bebê, tá precisando de uma renda extra, já está empregado e está precisando de uma renda extra, mano, não tem renda nenhuma e quer fazer alguma coisa, é um trabalho na rua. Eu trabalho no sinal. Ofereça o meu produto de cabeça erguida e faça acontecer, mano. Traga o pão pra casa. Hoje é dia 12, quarto dia da série. Naquele dia ficou faltando uns pix, caiu uns pix. Depois no final do dia aí eu mostro pra vocês e acrescentar lá. Mas não caiu tudo ainda não. Mas caiu uma parte. Entende? Eu tenho um print aí no esquema, certo? Que faltava R$29 pra cair. Então é isso, bora arrepiar. Bora fazer dinheiro. Porque o dinheiro tá passando aqui pra todo lado. Vocês não enxergam não? Eu enxergo, cara. A cada momento o dinheiro tá passando, mano. Passando pra todo lado. Sabe que barulho é esse, não? Aí, ó. Sabe, não? É dinheiro andando pra todo lado. Vou aproveitar aqui que é hora do pico, velho. 7h30, vou iniciar os trabalhos. Você já tá ligado o que eu trago aqui, certo? A caixinha com mais 6, com mais 4, com 18 embaixo de mentos. Pega. Vambora. Tem mais 4 com 18 lá. Até essa hora bate um. A sombrinha até ali, ó. Aí como é 10 horas já acabou a sombra. A sombra acaba. Já saiu dois queridinhos. A primeira abordagem. Saiu no Pix aqui, o abençoado cliente. Aproveitar o horário de pico, bebê! Já saiu mais dois aqui, o queridinho. Esse sabor aqui, ó. Aí eu venho aqui, pego lá e coloco aqui, ó. Abasteço. Vambora, filho. Bebê, queridinho aqui, é sucesso. Ó, o chiclete toda hora eu falo, porque aqui não dá pra ver onde ele fica aqui, ó. Não dá pra ver direito. Levanta, filho. Que vergonha. Manda essa vergonha pro inferno, rapaz. Vai lá fazer o seu. Gente, em poucas horas, se você abrir a boca, do jeito que eu falo, oferecer do jeito que você vê nos vídeos. Pau, pau, pau! O bagulho, o resultado vem, mano. Aí vocês vão um dia só, calado e quer resultado, mano. Entendeu? Não acontece assim. Fica lá, mano, um mês. Crava um mês, 20 dias, sei lá, direto. E, mano, faça acontecer. Claro que eu recomendo, mano, no mínimo ter duas faixas. E o sinal demorar um minuto fechado. Tá ligado? E um minuto aberto. Tá bom. Muito aberto é ruim demais. Entende? Abra a boca oferecendo, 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 oferecendo. Não, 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 sim. Não, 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 sim. E assim, mano. Devagarinho a gente enche o papo. Verdade pra mim, mano. Você está esperando o quê? Tá esperando o quê e de quem? De quem, mano? Esperando, esperando, não sei o que você está esperando. Você pensa que as coisas vão cair, mano? Se você não levantar o popô, o rabo da cama, tá, não acontece não, bebê. As coisas, mano, é luta. Começa a trabalhar honestamente, começa a focar no seu trampo, que as coisas vão começar a acontecer, mano. Por que que eu falo, tipo assim, no mínimo umas duas faixas? Ter lá. Se tiver uma, beleza, já ajuda. Mas quanto mais faixa, mano, até no máximo três faixas de carro,
Que nem lá onde eu trabalhava, era três faixas. Eu oferecia nas três, mano. Nas três faixas, entende? Pra todo mundo. E a probabilidade de venda é maior do que ficar só numa faixa só. Entendeu? Uma hora de trabalho. Realizei algumas vendas. Tem 15 no Pix pra cair. Fica de 40, 45 na primeira hora aí. Vamos ver se melhora. É um rapaz que comprou de mim. Eu passei por ele. Aquele jeito de sempre abordando. Não, mano, vou comprar de você, mano. Nessa alegria toda aí, não tem nem como. Às vezes o cara tava em alguma reclamando, né? Ele passou por mim meio com cara fechada. Eu tenho um ótimo dia. Mas ele falou comigo. Mas eu falei, é o jeito do cara. Aí acabou levando. Só pela sua alegria aí, você é louco. Aí tipo, ele falou assim, você é louco, tipo, com ele, falando com ele, né? Deu uma crise de soluço, cara. E como é que aborda, mano? Aí. Leva água. Geladinha. Mano, olha o sol que tá, mano. 9 horas da manhã. 9 horas da manhã, mano. O bagulho tá 25 graus. É louco. Tá ardendo já, mano. É que eu fico com a blusa até aguentar. Ela é fininha mesmo. Um pouco protege os braços um pouco. Até o limite, né? Até eu não aguentar mais aqui. Caraca, e bagulho. Tá devagar, hein? As vendas hoje tá devagar. Faz parte. Aquele negócio é um dia após o outro. Se não souber levar isso, se tirar a base só de um dia só de venda, você tá lascado. Você não volta nunca mais. Aí muito se inicia e tá num dia fraquinho, aí não volta mais. Fala, ah, não, o bagulho não dá não. Aí já acaba a sombra, que o sol já tá aqui. Era assim que eu tento sombra. 9 horas agora, velho. Sol ardido, velho. 9h10, olha lá. 9h10. Dá 9h30 ali, dá 2 horas de trabalho. Entrou um dinheiro. Da hora pra tudo pode mudar, né? Mas tem dia que empaca mesmo. Aí tem 2h10. 10. Tem um troco, ó. Aí tá devagar, velho. Cadê os carros? Parou o farol agora aqui, cadê os carros, rapaz? Cadê os carros, rapaz? Cadê? Vem não, ó. Ei, Laia. Faz parte do processo. O cara pegou. Tem Pix aí? Falei, tem. Aí fala aí. Eu falei, não, pega o papel aqui. Aí eu vou fazer uns 30 contos pra você. Aí levou 2 balas. Deu 2 horas de trampo. 9h35, mano, não pensando. Ah, é, a sombra já foi embora. Acabou a sombra. Isso que eu tô vindo de manhã, hein, velho. Ó, meu horário. Imagina quem pega a tarde. Misericórdia, mano, passo protetor até umas horas na cara, no pescoço. Sabe, o bagulho é louco, velho. Não é fácil não, velho. Olha aí. O sol é o menor dos problemas que muitos enfrentam na rua. Entende? Eu é o sol agora, né? Porque, tipo, pros iniciantes, mano, judia. O sol, judia. O preconceito, judia. A cara feia, judia. Sai pra lá. Entende? Tô bagulho louco, não é fácil não, mano. O pessoal mandou os 30 mesmo, mano. Caiu aqui na conta. Deus abençoe, cara. Você é louco. Estoura, hein? Vou te mandar 30 conto. Falei, oxe, demorou. Ai, ai. Ele vê a alegria, tá ligado? Top. Vou ficar 3 horinhas hoje. Falta uns 20 minutos pra me encerrar aqui. Não dá 10h30 ali, eu paro aqui o breco. 3 horinhas tá bom hoje. 10h30. 3 horinhas de trampo. Graças a Deus. Glória a Deus por tudo. Hoje tá bom. Mano, hoje tô muito, muito pá, não. É tanto que não tem nem o vídeo das abordagens. Certo? Isso aqui é o dinheiro que entrou. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 5. Tem 2 de 10. Tem os Pix. E Deus abençoou o dia de hoje. Glória a Deus.
10h30. Bom dia. Ainda tem umas moedas pra contar. Uma com 18. Outra ali quase acabando com 18. Enfim. Show. Vou fazer a contagem lá em casa. Organizei aqui. Esse daqui é o meu troco que eu levo. R$24. R$24 que eu levo pra rua. Já tô tirando o troco. E vou olhar os Pix agora. Saiu 6 Pix. 6. 4 de 5. Esse 1 de 5. 4 de 5. 5, 6. 1 de 10 e 1 de R$3. Esse de R$3 falta. E ainda falta 1 de R$5. Falta R$8 para cair. Falta 8. O abençoado lá mandou 30. 30. Então, o que caiu, caiu 50. Caiu 30, 2 de 5 e 1 de 10. Falta 8 para cair. Tem os 50 no Pix. Lembrando que é tudo um faturamento, certo? Tem os 50 no Pix. 50. 60. 70. 80. 90. 100. 110. 110. 2. 4. 6. 8. 10. 110. 120. Ô, Glória! 120. 121. 122. Não, 121,90, aqui tem 90. Ô, benção, 121,90. 121,90. Eu tenho que tirar 11 da passagem. Então, eu tô tirando 11 da passagem. Certo? 50, 60, 70, 80, 90, 100. 110. 110,90 centavos. 3 horas vendendo minhas balas na rua. Glória a Deus. Glória a Deus. Aí eu venho aqui, abasteço ali o que tem pra me levar no outro dia. Certo? Glória a Deus, cara. Esses dois aqui, ó, é R$15. É daquele dia que faltava 29, lembra? Ainda falta uns trocados ainda pra cair. Falta 14. Eu sei quem me deve. É uma senhora lá, ela é cliente. Quando ela me ver, ela vai pagar. Então, tá vendo que eu coloco até a data aí pra vocês verem que caiu alternado. As pessoas, pau, lembra e manda, né? Certo? Graças a Deus, ó. Que bem assim. Os 30 lá salvou do abençoado. Fora os 30, se os 30 não tivesse caído, eu teria feito uns R$90 de faturamento. Vamos pro caderno. Aí, ó, que benção. É o quarto dia da série, certo? Hoje é dia 12. 110 e 90 centavos, horas, 3 horas, no final de tudo, vocês vão ver quanto eu lucrei, vocês vão ver, vou mostrar o poder da venda da rua. Espero muito que vocês gostaram do vídeo, é nóis, tamo junto, vende ou não vende? Vende, pô. Mano, isso aí, o bagulho é louco, solzão. Hoje o sol tá estralando, velho. Escaldante mesmo. Olha isso. Dá nem pra ver direito, olha lá. Misericórdia. Se proteja, tá? Eu tô até brilhando mais assim, ó, além do suor, né? Claro que tem um protetor aqui, né? O protetor é muito bom. Deus abençoe a todos. Aqui é o Papo Reto. Aqui, ó, no dia seguinte aqui, ó, no dia anterior, mais 15, esqueci.